Futebol é na Super. 63 anos no coração do povo. Porque apesar do tamanho dele, ele não tá fazendo aquele jogo de contato físico. Ele tá buscando espaço, se movimentando e tá tendo uma dúvida dos dois. Olha o Rebo chegando, Danilinho, desceu da grande área, vai marcar o time do Rebo. Avistão, o melhor preço à vista, na esquina da economia. Manuel Barata com Padre Eutíquio.